só de balde. Se tiver gente enfileirada aqui, eu vou pegar água no mar. Bombeiro não tem nenhuma unidade atingida. Todos estão trabalhando. Tenta falar com a Fusca. Se ela derrubar, extintor lá. Derrubar extintor. A Fusca. Eu acho que essa parte, ela tem que sobreviver. Aí deu para chamar.